bom, pessoal. Como já sabem, as adoráveis criaturinhas conhecidas como Breezes estão prestes a passar por Ponyville. Eba! Que emocionante! Ai, eu não vejo a hora da Rainbow Dash fazer a brisa deles. Assim eu vejo de perto como são bonitinhos. Eu nunca fiz isso antes. Não que eu não vá arrasar, porque com certeza eu irei. E essa brisa é muito importante, mas temos que encorajar essas criaturinhas minúsculas a se sentirem seguras pra voarem na brisa de volta pra casa. Já falei como eles são pequenininhos, tão pititicos. Eu estava pensando em fazermos uma torcida especial pra eles. Adoro torcidas! Mas nós temos que torcer bem baixinho. Não queremos assustá-los, eles precisam se concentrar. Por que não tentamos... Vocês conseguem, Breezes? Vocês conseguem, Breezes! Ai, nossa. Desculpa, Fluttershy. É que eu não imaginava que fosse tão difícil torcer baixinho. Ah, tudo bem. Não é todo mundo que consegue falar baixinho. Vamos tentar de novo. Vocês conseguem, Breezes! Talvez só um pouquinho mais baixo. Vocês conseguem, Breezes! Só um pouquinho mais baixo. Vocês conseguem, Breezes! Perfeito! Oh, quer dizer... My little pony, my little pony. Um grande coração, gentileza. Hora certa. E a magia está completa. My Little Pony. Sua amizade hoje é tudo para mim. My Little Pony, a amizade é mágica. Precisam que os Pegasus façam uma brisa para eles. Bom, acontece que é a brisa que ativa a magia dos Breezes. E essa magia protege o pólen que eles carregam. Então, sem brisa significa sem magia e então pólen estragado? Isso mesmo. E só tem 2 dias para levar o pólen antes que o portal da casa deles feche. É por isso que é tão importante a nossa ajuda para que atravessem Ponyville em segurança. Não iríamos querer assustá-los e afastá-los do caminho deles. É exatamente isso. Sabe muito mesmo sobre eles. Ah, obrigada. Eu fui vê-los colher pólen no oeste de Equestria. Harriet? Bom, eu detesto discutir sobre moda com você, mas... Ah, exagerei na quantidade de roxo, não é? Eu sabia. Mas a Twilight não quis admitir. O quê? Eu... Ah, não. A quantidade de roxo está ótima. O problema é que tem muita lantejola no seu casaco. Ah, querida, até parece. Não existe isso de lantejolas demais. Existe sim, quando refletem a luz do sol nos olhos dos Breezes, impedindo que enxerguem o caminho certo e nunca mais voltem pra casa. Eu retiro o que disse. Acho que deve haver uma rara situação em que se tem lantejoulas demais. Eu vou tirar o meu casaco. Tô achando que não adiantou muito. Pessoal, está na hora. Deem as boas-vindas aos Breezes. Fofinhos quanto a Apple Bloom no dia em que nasceu. Ai, dá uma olhada nas bolsinhas fofas de pólen que estão carregando. Ei, Icy Neblon! Tão fofo, não consigo me conter. Pinkie Pie, posso subir em você para ver os Breezes? Explodir!
demais. Não podemos unir a brisa aos dois grupos de breezes. E se a gente acelerar? Daí o primeiro grupo vai voar rápido demais e eles vão acabar se separando. De várias criaturas. Deve estar orgulhosa. Você fala a minha língua também? Eu sim. Essas aí mal conseguem entender. Pelo visto, não são muito inteligentes. Isso foi demais! Pena que não conseguimos uma brisa que os ajudasse a voltar com os outros. Ah, não foi culpa de vocês. E eu tô muito orgulhosa de você, Fluttershy, por ter agido num piscar de olhos. Ai, sinto que devo desenhar uma roupa de heroína pra você. Só uma faixa. Pelo menos uma faixa. Tá bom. Já sei o que estão pensando. Por que não falam logo? Desculpa. É tudo culpa minha. Eu sinto muito. Spike, tudo bem. Poderia ter sido qualquer um de nós. Está bem, muito obrigado. Eu acho que vou ficar por aqui mesmo. Bom, Fluttershy, você quer que a gente faça uma brisa de novo para esses pequeninos seguirem viagem? Talvez seja melhor esperarmos um pouco. Eles passaram por tanta coisa. É só me avisar quando eles estiverem prontos. Nossa, Twirly, acho que você precisa de um cobertor. Obrigada! Não tem de quê? Meu Enki! Você quer um pouco mais de água? Agora, quem quer um suéter feito à pata? Oi! Podemos entrar? Claro! Mas cuidado onde pisam. Desculpa, pequenininho. Só viemos ver se acha que os Breezes estão prontos para tentarem voltar. Mas já passou uma hora? Nossa! O tempo voa quando se tenta impedir que as criaturinhas se sintam abandonadas neste mundo cruel. Mas eles não vão para um mundo cruel, não é? Eles vão para casa. Tem razão. Pensando bem, acho que ainda não estão prontos. O que ele disse? Eu prefiro não repetir. Então, tudo bem. Você sabe o que está fazendo. Ninguém sabe mais de criaturas mágicas raras que você. Vamos esperar o seu aviso. Obrigada. Falo com vocês daqui a pouco. Precisamos ir agora ou nunca mais vamos voltar pra casa. Pena que precisamos daquela brisa ridícula pra ativar nossa magia. Senão, eu forçaria vocês a voarem pra casa agora mesmo. Por que precisamos de magia pra proteger nosso pólen? Bom, Sea Breeze... Por que está cedendo aos caprichos deles? Se não tivessem ficado tão apavorados, tudo isso não teria acontecido. Mas isso não é verdade, Sea Breeze. Foi por causa de uma folha, e você sabe disso. Ora, até parece. Eles não têm ideia do que estão fazendo. Como você disse, precisamos de bastante tempo agora, porque eles são uns incompetentes. Bom, acontece que não foi bem isso que eu disse, foi? Talvez um lanchinho melhor e o astral. Morfazem. Está desculpada.
Bom, queridos Breezes, acho que agora que já comeram e estão com um pouco mais de energia circulando em vocês, estão mais fortes para encarar a brisa. Adorei recebê-los aqui e espero que tenham se sentido amados e especiais. Mas agora é hora de partir e não há como evitar isso. Não tem nada de especial nesses tontos! Não conseguem acompanhar uma simples brisa! Olha, se ao menos fizessem o combinado e me dessem ouvidos, estaríamos seguros! Em casa! Em casa, onde todos os Breezes são como nós! Então tá. Bom, o apoio moral foi confuso, mas enfim, eu sei que se não forem embora logo, talvez não consigam voltar. Isso seria terrível. Sim! Multimaskin' follow! Multimaskin' tumbadu! Eu não sabia que estavam resfriados. Sério? Todos vocês? Ai, nossa! Eu não posso deixar vocês irem doentes. Que tipo de amiga eu seria se deixasse vocês irem assim? E aí, Fluttershy? Eu só vim ver se os Breezes já estão prontos pra ir. A hora tá passando pra eles voltarem antes que o portal se feche. Ah, sim? Quer dizer, nem tanto assim. Só mais uns minutinhos. É, tá bom. Se esperarmos demais, vamos ter que criar uma brisa tão forte que talvez eles não aguentem. A gente tem que confiar na Fluttershy. Ela sabe o que tá fazendo. Devo admitir que o Sea Breeze tem razão. Está na hora de pedir para Rainbow Dash e o pessoal criarem uma brisa para vocês voltarem para casa. Vocês estão nervosos demais. Oh, não quero que se sintam abandonados ou que achem que eu não fui uma boa anfitriã. Dorm. Ah, é? Isso faz sentido. Sea Breeze, será que dá para esperar mais uma... Seabreeze? Seabreeze? Alguém viu o Seabreeze? Aonde ele está indo? Não tem como ele se virar sozinho lá fora. Foi só um acidente. Eu estou preparando uma dança de abelhas e talvez possam me ajudar. Por acaso tem alguma ideia? Alguma de vocês? Com licença. Eu fui educada o tempo todo, mas acho que não deu certo. Vocês sabem que não devem machucar um Breeze indefeso. Eu exijo que vão embora agora ou vão se ver comigo. Obrigada. Muito, muito obrigada. Obrigada por ter vindo atrás de mim. Mas é claro, você poderia ter se machucado por aí. Ponyville é perigosa demais pra você. Um amendoizinho já é uma ameaça. É, eu sei. É por isso mesmo que eu tô tentando ir embora daqui desde o começo.
Oh, minha nossa. Eu não queria magoar nenhuma criaturinha. Mas parece que minhas demonstrações de bondade custaram caro pra você. O tempo está passando e talvez não consiga mais voltar. Sim, é exatamente isso que eu disse pra eles. Mas nunca ninguém me ouve. Nenhum Breeze me ouve nunca. Se Breeze... Entendo que esteja chateado, mas é difícil te ouvir se você só fica gritando e resmungando. A mensagem não é transmitida. Mas e aquelas abelhas? Você não foi gentil com elas, mas só assim que elas ouviram. É, mas elas tinham que ir e não iam me ouvir de nenhuma outra maneira. Precisamos ir agora! Queridos Breezes, tive que resgatar o Sea Breeze de um grave perigo. E agora eu tenho certeza que vocês têm que ir antes que seja tarde. Jamais sobreviveriam em Ponyville. Marching Lady Fountain! Eu não posso mais ajudar vocês. Aliás, eu não estava ajudando em nada sendo gentil. Ai, só que agora chegou a hora que eu tenho que ser firme. Vocês têm que ir! Agora! Tá forte demais! Eu não consigo deixar mais suave! Eu também não! Vamos pra trás! Eu vou ver se eu consigo diminuir o ritmo! Agora tá fraca demais! Assim nunca vão voltar pra casa! Ai, nossa, talvez seja porque são poucos Breezes. Quando começaram a jornada, havia muito mais pra encarar a brisa juntos. Andei lendo um livro de magias do castelo das duas irmãs. Tem uma magia que deve nos ajudar. Talvez se sintam um pouco estranhas no começo, mas tem que confiar em mim. Adoro novas ideias que me deixam estranha no começo! Vocês e eu nem acho nada daquilo que disse. Eu tava com medo de não conseguirmos voltar pra casa e descontei em vocês. Sei que vocês conseguem. Eu acredito em vocês. Segurem em mim e vamos voltar ao grupo. Nossa, tanta inspiração. Cadê meu bloco de desenho quando preciso? Tão hiper fofo! Tudo bem, Fluttershy? Eu tô tão feliz que eles conseguiram voltar pra família deles. É melhor
melhor irmos antes que a entrada, quer dizer, a saída feche pra nós. Adeus, Breezes. Eu tenho que ir agora. Pra se lembrar de nós. Obrigada. Tenho que ir. Sentirei saudade. Minha experiência com os Breezes me ajudou a ver que a bondade tem várias formas. E às vezes, ser bom demais pode impedir que um amigo faça o que precisa fazer. Afastá-los parece cruel, mas às vezes é a melhor coisa a se fazer. Nossa, essa foi por pouco! É. Foi mesmo! Tá bom, todas unidas. Então, gata, olha só, você acredita que eu sempre imaginei como seria ser um grifo? Nem pensar. Tem certeza? E um dragãozinho? Por que não? Não precisa cuspir fogo!